Boas maltinha, daqui com vocês é Ruben K e sejam muito bem-vindos a mais um Dirt 4. Hoje vamos fazer a segunda parte do Euroloser Rally na Suécia, penso eu. Suécia, Sweden, não acho que é a Suécia. E vamos andar lá com o nosso carrito, com o nosso Subaru Impreza. Vocês já sabem que eu sempre que for assim, duas pistas assim enormes, pois. Mais vale dividir em duas partes e pronto. Vamos lá. Só vai devagar. Isto aqui no gelo. Deve ser com este carro. Veja se vir uma luta que virá ao contrário. Só em direita. Caraças. Sexta outra vez, quinto. Opa, caralho. Vês que só um bocadinho de diferença. Só acelera. É que eu não sei como é que é a pista, por isso é que eles aceleram. Ui, cheira-me que está aqui algum à frente, pois. Ui, ui, ui. O gajo já levanta ali. Anda lá, endireita. Tens a trabalhar a sério. Crest,
Ah, pronto, conseguimos, ao menos. Tá bom, sei. Tá, só tá cheio de neve, mas pronto. Isso é normal. É lá. A pista não é má. Tens assim duas curvas assim mais complicadas. O resto faz bem, relativamente bem. E é tudo a 6 km. Entre 6 e 8 km. Nanana. Nanana. It's just cosmetic damage. Nothing will affect our performance. Ah, é que tens algum dano no saiu. Caralho. Ah, já vale fazer o restante, vai que só lixo. Primeira vez. Parte sempre as coisas lá para baixo. Nova, pelo menos estava melhor que a da outra vez. Carago! Não dá. Olha, parece-me a última vez, mais nenhuma vez. Eu disse 3 vezes é o máximo. Mais vai longe para burro. Este carro não vou chegar lá não. Estou a jogar contra alguém com tão muita potência, só pode. Ainda sem primeiro. Bumps,
Opa, foda-se. Golo. Aí o gajo já vai tão longe de mim. Eu vou estar a virar. Isto vai ser desgraça. Isso vai ser desgraça, só sei eu. Só vai. Opa, né? Tu que lá. Caralho! Sim! Eu já sabia que ia para. MERDA. Agora juntem tudo. 8 km só coisa. Ai, com caralho! Meu Deus! Isto vai dar a luta. O gajo também parecia que estava a lutar contra um Bugatti ou caraças. Koenigsegg One. If you want to get more cars in the garage, prize money here will help. Estou concentrado. Essas curvas assim, pô. Assim já não estou a gostar. Come on.
Não, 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 não. Caraças. Última vez. Senão depois fica muito grande. Estava assim mais descontrolado ali. Ui, tá mal. Está mais complicado. Está mais complicado. Ninguém consegue fazer isto, esquece. Nenhum carro sem ser assim em condições. Usar mais de travão. Concentrar, não. Right six.
Se eu tivesse a ver a rally, eu estava atrás de uma casa e mesmo assim acho que não estava seguro. Ou se assim um gajo pior que eu para conduzir, caraças. Aí, tá. Jesus. Já levei a placa à frente. Eu andava tudo à frente. Pum. Ah, agora sim. Próxima pista. Oh, isto é fácil. Só tem assim uma curva das cabeças, o resto já sai mais ou menos. Mas caraca, se for assim, mas também está a nevar. Por isso, essa é mais ou menos. Obrigado. Um carro com mais aceleração andava-se aqui. Estava a ver que fiquei sem motor. O gajo fica sem voz. Você repara. O gajo. Ele não é o primeiro a ficar sem voz quando ele está a conduzir. Não conduz assim tão mal. Caralho. Estou muito pouco também. Só vai. Eu detesto estas pistas por causa disto. Primeiro, nada mal. Olha aí. Right 5, dip, left 5, long crest. And keep right for the crest. 16, right 4. And left 4 through dip, long side.
Vem direita. 3.31. Pum. Tá bom. E eu parei aqui. That went really well. Great stage, good work. Tá bom, tá, tá tudo bem. Não estás enjoado. Ai, que caraca. Tá para o score. Gifted. Caralho. E vamos ficar por aqui, vocês já sabem, né? Vamos ver só qual é a próxima pista. Só dar uma olhada, dela. Vou ficar aí com uma ideia e eu também. Ixi. 3. Initial Evolution. Tenho. Ih, este PJ106. A gente experimentou de outra vez e era uma. Está completa. Pois, esquece. Sei, talvez a gente vá com a coisa. 5 stages! Ai, com caraca! Preparem-se para ver 3 episódios disto. 4 já dá um bom tempo para vocês estão a ver. 5 é demais, é demais. Só ver este aqui também para vocês ficarem já com a ideia também. Ok, amiguinhos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem esses likes. Inscrevam-se, não são inscritos. Isto é tudo com vocês. É Ruben Capa. Fui!